Toninho aí que pega. Toninho, Toninho, isso aqui parece o Acre. O Acre. Parece. É meio da mata. Meio da mata parece. Cadê o Antônio? Without you, I remember myself, my name. Forgot about all you tried to change. Familiar was the sound of your voice as I continue to walk on by. It has been a year and now I'm living on the line. It has been a year and now I'm thinking what's mine, that I'm better off right here without you. Três quilômetros. Tá chegando na ponte dos Olhos. Tá muito. Tá chegando na ponte agora. Tá agora. Chegando na ponte pra começar a trilha. O início da trilha dos holandeses começa na ponte Porto Brasilis. E essa trilha liga Vila Velha ao Forte Orange. Ela foi construída na época da invasão dos holandeses e depois muito utilizada pelos portugueses. A principal parada na trilha é nas ruínas da casa que serviu de residência para o Padre Tenório, um dos líderes da Revolução Pernambucana de 1817. Era na casa do abolicionista que aconteciam as reuniões e eram traçadas as estratégias dos revolucionários. É uma casa que tem mais de 200 anos e se deve visitar para conhecer a história de Pernambuco. Vamos embora, tem seu Forte Orange. Acabando a trilha dos holandeses, né, mamá? Aí, descansadinha. Aí, ó. Chegando no Forte Orange. Forte Orange. A maior fortaleza do Nordeste. Na frente, após passar esse meio comum, tinha um caldeirão de óleo fervente aqui. Então já era derramado sobre as pessoas que tentavam aqui entrar. O nome desse corredor, ele é conhecido como Corredor da Morte. Vocês podem observar o nome dessas frechas aqui, elas se chamam de seteiras. Essas seteiras, elas podem ver que elas são posicionadas em posições diferentes, nenhuma é feita para outra. Justamente para que eles pudessem atacar e não ser atacados. Então, além do caldeirão de óleo fervente que existia aqui na entrada, eles eram fuzilados ao contrário de tentar passar por aqui, né? Os soldados que estavam já
atrás das videiras. E aqui, após os portões, existia outro caldeirão de óleo fervente que ficava aqui. O local onde está situado o Forte Orange abrigou a feitoria de Itamaracá, um entreposto fortificado em que o português Capico, primeiro governador das partes do Brasil, construiu no ano de 1516 o primeiro engenho de açúcar que se tem notícia no Brasil. O Forte Orange, na verdade, se chama Fortaleza de Santa Cruz de Itamaracá. E aí, Coquinho, morreu na trilha ou não morreu? Pode dançar um pouquinho, né? Tudo morto ali, pai. Tudo morto. Levanta, Felipe. Bora fazer uma trilha, Felipe. Bora voltar, Felipe, que a gente esqueceu. Uma coisa, seus escravos. Ei. Oxi, foi isso, hein? Foi isso, hein? Olha só. Foi isso, hein? Bora voltar, bora na trilha. Bora. I lost my best friend for 23. She left her body and hovered above me. I saw no shadow. I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me kept me afloat. Felt like heaven that found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. A espátula tá onde? Uma forma de diminuir o lixo, ó. Assim, ó. E aí não abre. Chegou nessa condução para ir pro catamarã praia. Decidimos pegar os quadriciclos e subir no Mirante de Nova Cruz. Ele fica do lado oposto à Vila Velha, também no canal de Santa Cruz. E aí? Depois da trilha de quadriciclo, todo mundo morto de novo. Muito sol. Pegar agora nosso transporte para voltar pro barco. Bora. Tchau. Tchau.
tem aqui, ó, do lado, ó. Logo depois do almoço no catamarã praia, eu consegui ainda puxar a Duda na boia, que ela queria muito. E assim terminamos mais um final de semana a bordo com a família, um final de semana fantástico que a gente pôde aproveitar muito com as crianças.